Blue team, win. Comigo. Um solão que não é dentro. Pede sangue. Eu vou começar com puta. Ah, é, tá no rally. Vamos aqui no rally, o rally começa de noite, mano. Não, calma aí, será que o pai me leva lá no Johnny depois? 6 horas da tarde, então meio-dia a gente volta com o pai do Johnny. Okay, let's go. Vamos de tarde na FNAP e depois a gente tem que voltar lá no Johnny que vamos passar lá de novo. Tá no deserto. Olha aí, Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Deserto 2. É amarela. Cara, Headshot. nossa, que foi isso, velho? Que bala. Chain headshot. Olha esse alto, mano. Puta que pariu, velho. Pô, passa a habilidade. Ah, não. Morreu esse cara. Vamos jogar. Amarela? Igual. É que o parado, vai. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Como isso? Fire in the hole! Esse cara é muito bom, mano. Ele tem uma... Ah, tá de crise, na verdade ele é dedão. Tá. Ô, louco, cara. O louco chegou voando. Tem 2 aí. Costa. O louco chegou voando ali, ó. Bomb has been planted. Vou botar aqui. Mission fail. Só a base. Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole! É. Fire in the hole! Fire in the hole! Vai mirando meio aí, cuidado aí. Vem. Tô morto. Volta! Amarela. Dá pra jogar no final. Tu deve ter modos aí, sei lá. Tu viu isso, Koshi? Alguém viu esse? Não, por favor, alguém fala. Ai, cara. Meu Deus do céu, o pneu cara todinho, viado. Mano. Mission fail. Okay, let's go. Tá, ó, vamos fazer uma estratégia melhor. Fire in the hole! Fire in the hole! Todo mundo tem que dar o cu. Vai tu primeiro. Eu sou o primeiro. Fire in the hole! Ah, mano, olha que treta, velho. Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Olha aí o cara. Uhul. B point! Double kill. Caralho, viado. Da porra. Ô, louco. Bom, mano, nossa, que Cagão foi da isso? porra. Meu Deus. Mission sniper é success. Esse sniper aí. Okay, let's go. Fire in the Vou hole! marcar o macaco aqui. Marcar com o teu pai, que filha da puta. Fire in the hole! Opa! Fire in the hole! É B. Fire in the hole! B point!
É B, caralho. Passou L. Deixa que eu pego ele. Agora eu quero de dual. Corte, me empresta a Cris. Vai, você tem Cris? Não. Boa. Joga. Para de chorar, Mission success. Okay, let's go. O cara puxa ele e chora pra nós, ligado? Fire in the hole! Fire in the hole! Aí nós puxa. Fire in the hole! Fire Deitei in um the na hole! bomba no Fire meio. in the hole! Fire in the hole! Ah, sem moral do caralho. Teve uma na boca. O cara joga bem de alto também, velho. Passou L. Papel já. Olha aí esse filho de rapariga, mano. Que bala. Alguém me empresta Cris. Bomb eu já has fico been bem planted. feliz se não tiver. Caralho, não, pode até perder o round. Vai se fuder, velho. Mission fail. Mó cagão. Okay, let's go. Rapaz, Fire mano, in the vai hole! jogar bem, velho. Para de cantar, mano. Toma, filho. Presta atenção também pra tu ver o que acontece se tu vir aqui na minha Fire in the beira. hole! Fire in the hole! Amarela. Dá cover, dá cover, dá cover. Headshot. Acabou bala. Vou ter que voltar meio, voltei meio. Boa, pivete. Mission success. Okay, let's go. Fire in the hole! Que é isso? Deu um crocão no cara lá que ele ficou 3 dias morrendo. É B. Fire in the hole! É B. Passou L. Fire in the hole! Sua bala, Fire in the hole! pega, corre. Corre dentro da largada. Tem meio. Foda, mano. Ele fala no vídeo que os caras tá, velho. Só vai coxa. Aí não vai, né? Porra, Lucas. Bomb has been planted. Porra, Lucas. Double kill. Headshot. Vamos ganhar. Vai ser um show e algum bombe. Ia dar nade, viado. Mission Quase. fail. Nossa, eu vou manucar muito agora. Okay, let's go. Fire in the hole! Não! Go! B. Deve ter um meio aí recuado, Fire olha in the aí. hole! Fire in the hole! Tem um... Como é que é o nome daquela posição lá? Verde. Sim, mano, perdemos mais um rumo. Vou relogar, mano. Fire in the hole! Bomb has been planted. No pé. Double kill. Triple protection. Boa, caralho! É nossa! Bomb defused.